Зачем ВК! Победа! Круто! Круто! Укропы! Укронацисты! Говорю вам всем! Валите-ка вы нахуй! Парни, устанавливаю! Бойцы ЧВК Вагнер устанавливают флаги, российский флаг и флаг своей компании на последней улице в Артемовске. Дальше все, поля. Больше многоэтажек нет, город зачищен. Бахмут из мясорубка. Слышали? Я крутил. Olá, amigos. Sejam todos bem-vindos ao canal Falando de Guerra. Caiu a cidade de Bakhmut. Soldados do grupo Wagner comemoram com bastante entusiasmo a conquista da cidade. As bandeiras da Rússia e do grupo Wagner foram hasteadas. Os ucranianos lutaram bravamente, mas o último reduto ucraniano acabou caindo por completo em mãos russas. O líder do grupo Wagner, Yevgeny Prigozhin, disse o seguinte em um canal do Telegram. Em 20 de maio de 2023, hoje, ao meio-dia, Bakhmut foi tomada em sua totalidade. O governo ucraniano nega que a cidade foi tomada e disse que os combates continuam, apesar de reconhecer que a situação é crítica. Mas as imagens falam por si só e mostram os russos conquistando o território. Essa foi a mais importante vitória russa em meses de combate. Milhares de soldados de ambos os lados perderam suas vidas em Bakhmut. Um verdadeiro moedor de carne. Com a tomada de Bakhmut, os russos podem agora estender seu avanço para outras regiões, ao mesmo tempo que aguardam a tão falada contra-ofensiva ucraniana. Vamos continuar acompanhando. Qualquer novidade voltamos para informar. Se inscreva no canal e ative o sino das notificações. Venha fazer parte dos nossos grupos no Telegram e WhatsApp. Os links estão na descrição desse vídeo. В Артемовске. Дальше все, поля. Больше многоэтажек нет, город зачищен. Бахмут, мясорубка. Слышали? Я крутил.